Bom, hoje é sábado. Vim acampar aqui na Nazaré Paulista. É claro que eu vou pescar também, mas o foco hoje é acampamento selvagem. Trouxe uma barraca porque aqui faz muito frio de madrugada. E se eu acampasse com a rede, as últimas vezes que eu acampei com a rede, eu sofri muito de madrugada, mesmo com cobertor, com tudo, saco de dormir aqui, o frio pega demais de madrugada. Chega a fazer aí uns 6 graus, 7 graus, então é muito frio. Então vim com barraca hoje, porque hoje o que vai ser um pouco diferente do normal é que é o seguinte, hoje eu não vou acampar no mesmo lugar que eu sempre acampo. Hoje eu vou, não tenho lugar definido, eu vou colocar o caiaque, como sempre vem de caiaque, vou colocar o caiaque na água e vou sair remando. A hora que eu achar um lugar bom, eu paro e acampo. Só que tem um problema, né? Agora são 4h48 da tarde. Ou seja, não tenho muito tempo para... muito tempo de sol para ficar procurando um lugar para acampar. Então eu não vou ficar me aventurando, não. Acabamos de chegar aqui, ó. A represa está muito, muito baixa. Bom, são 6h05 e eu cheguei aqui no lugar que eu julguei bom. Dá uma vista. Ali o caiaque. O dia já tá escurecendo. Tive que até apertar a remada para conseguir chegar aqui a tempo. Vou montar a barraca bem nesse local. Não é 100% plano, mas é o que tem para hoje. Então não adianta ficar procurando lugar, tá escurecendo. Depois que escurecer, fica bem mais difícil montar a barraca. E é engraçado que tava até calor durante o dia, em torno de uns 25 graus. Mas assim que o sol se pôs, ali ó, que fim de tarde maravilhoso, né? Bom, então assim que o sol se pôs, a temperatura despencou. Coloquei até já meu gorro de novo, porque ficou muito frio mesmo de repente. Vamos ver o que vai ser a madrugada de hoje, né? Se ainda tiver claro, quando eu terminar de montar a barraca, eu ainda filmo mais um pouco. Porque hoje eu estou sem minha câmera, então todas as filmagens estão sendo feitas pelo meu celular. Por isso que a qualidade não é lá essas coisas. Aí o caiaque barracuda. Todo cheio de tralha. Aqui atrás, ixi, até minha água caiu aqui, ó. Minha mochila com tudo e o caiaque prontinho. Até mais. Pronto, consegui montar minha barraca a tempo. Ainda tem uma luminosidade razoável. Barraquinha da Nord, bem montadinha, ficou bem legal. Apenas não coloquei as estacas porque simplesmente não tem vento. Então montei meio que de qualquer jeito, já tô cansado também, né? Vocês estão me pegando porque tá tão escuro já para filmagem. Ó, agora são 6h16, então eu montei a barraca em 7 minutos. Essas barracas no tipo iglu são muito simples de montar. Ali tá meu caiaque. Aqui tá a mochila, nem sei se dá para pegar mais a mochila. Essas barracas do tipo iglu são bem fáceis de montar. Então, você que está iniciando, dê preferência a esse tipo de barraca. Bom, agora já são 8h30 da noite. Queimei lanterna, até que tá funcionando bem. Eu já jantei. Aqui tá a minha roupa que eu estava. Aqui meu travesseiro, minha mochila com um pouquinho de água. Bom, agora eu vou me deitar, porque não tem mais nada para fazer mesmo. Agora eu vou dar uma dormida. Acabei de acordar.
são duas e três da manhã. Uma barulheira aqui do lado, fui olhar. Eu acho que devia ser uma capivara, porque pelo tamanho, aqui não tem animal maior do que isso. A capivara é das criadas, viu? Bem grande. Tá um frio, meu amigo. Já deitado aqui, ó. Vamos ver se eu volto e consigo dormir de novo, né? Bom dia. São 8h15 da manhã. Acabei de acordar. Dormi, hein? Porra. Pra quem for dormir 7h30, 8 horas da noite, acordar 8 horas da manhã. Se não fosse aquelas capivaras de madrugada pra me tirar o sono. Porra. Escovar os dentes, tomar um café e vambora. Na minha caminha funcionou bem, cara. Mas fez frio demais aqui essa noite, pô. Pegar bem a caminha aí. Ficou bom, ficou bom. Vamos sair agora. Pronto, agora eles são quase 9 horas da manhã. Ali tá o caiaque. Agora eu vou fazer o meu cafezinho da manhã. É a barraquinha Nord para duas pessoas. Aqui é a minha cama. Dormi bem pra caramba. Agora já tô fazendo a fogueirinha. Ontem não deu tempo de fazer a fogueira porque já era muito tarde, né? Não dava tempo de procurar lenha nem nada. Agora eu já fiz. E eu tava olhando aqui, ó. Aquele barulho que eu escutei de madrugada. Quando eu olhei era uma capivara. Na realidade eu não tinha certeza se era uma capivara. Eu só achei um animal muito grande. E aqui não tem, né? Animal daquele tamanho. Fora a capivara. E era capivara mesmo. Ela até fez cocô aqui, agora não tô achando. Mas eu vou achar umas pegadas dela. Pra vocês terem ideia do tamanho do que ela era. É o esquema que eu fiz pra ferver a água do café. Pegar um pouquinho mais de lenha ali embaixo daqueles pinheiros ali. Ó. Aqui. Uma pegada de cachorro. Nota que são quatro. Um, dois, três, quatro. E a do meio. A de capivara são três. Então. Vamos ver se a gente acha uma de três aqui. Bem rapidinho. Ó, mais de cachorro. Ó, tudo quatro. Tudo quatro. E a de capivara. As três são bem abertas e a ponta é bem notada. Bem fácil de identificar. Assim que eu achar, eu coloco de novo aí. Ó, aqui é uma pegada de capivara. Tá vendo que são três? Um, dois, três. Um, dois, três. Ela tem três dedos ali na frente. Bem pontudos. E aqui, ó, cocô de capivara. Tá vendo? Bem fácil de ver. Olha lá a pegada dela. Tem bastante pegada de cachorro aqui. Mas a da capivara dá pra ver que elas são bem mais profundas. Olha só. Aqui é de cachorro. Olha a da capivara. Olha isso. Ó, e ela vai certinho ali, ó. Aqui devia ter outra, aqui devia ter um pouco d'água, elas vieram. Olha o caminho que ela faz. Olha o tamanho que ela deve ser. Ó. Certinho dá pra ver. Tá vendo que a pegada é um pouco diferente? Bem mais profunda também. Olha só. Isso é um buraco.
de cachorro, como a ponta é macia, ó, não afunda muito. Agora a capivara, olha só o tamanho que faz. Ó, mais cocô de capivara aqui. Aqui eu vi de madrugada, vou falar pra vocês, devia ter o tamanho do Rottweiler. Devia pesar de 50 pra cima, com certeza. Ó, agora minha água já tá quase fervendo. Aquele modo que eu tinha montado a caneca não deu certo não. Tive que refazer aí, lavei minha panelinha. Aqui tá o café com leite. E aqui um bolinho. Café da manhã, café com leite e bolinho. Agora o tempo já esquentou muito. É engraçado como a variação de tempo aqui nesse lugar é. Assim que o sol sai, a temperatura já sobe bastante. Aquela névoa que fica já saiu. Pena que a qualidade da câmera não é tão boa, né? Mas olha que lugar lindo. Muito bom. Pronto, meu café já tá pronto. Café da manhã do mato. Café com leite e bolinho. Ah, mas ficou uma delícia, viu? Agora eu vou comer meu bolinho. Cenoura com morango. Bom, agora já tá na hora de eu sair. São 10 horas da manhã, vou pescar até umas 2, 3 horas da tarde, depois vou embora. Aqui, mais geral do acampamento, a mochila já sendo preparada, já guardei algumas coisas, já tirei a lona da barraca. Olha lá onde eu dormi. Bem confortável, dormi bastante. Aqui é muito silencioso, né? Então a gente acaba às vezes até dormindo mais aqui do que em casa, no colchão. Bom, gente, agora é 1h25 da tarde, o vento tá muito forte, olha o caiaque, aqui a minha mochila com toda a... Né? O vento tá muito forte, deve estar aí por volta de uns 20, 15 km por hora, e pra caiaque isso é praticamente inviável, né? Já que é no remo, peixe não bateu nada. O vento acabou com tudo hoje. Tudo bem, pelo menos valeu o passeio, né? Agora vamos pra cá. E ando sobre a terra e vivo sob o sol. E as minhas raízes. Eu balanço, eu balanço, eu balanço. Bonito!